Tentaria o passe à frente, chega bem na antecipação, cortando Bruno Mendes. Não tem com quem jogar. Sandes, né? E o Corinthians passa a atacar mais pelo seu lado esquerdo, justamente pelo lado direito. Aí o Bruno Mendes. Repetição ali do Rony, prefere jogar. Tempo, tem que avisar, ladrão, dormiu no ponto. Vidia serviu, a bola bateu, os jogadores do Boca reclamam pedindo pênalti. Colado ao corpo não, hein? Ó o Bruno Mendes. Ele recolhe o braço direito. Descer pra frente pra acelerar essa jogada. Abriu aqui na direita, tapa de primeira, de novo vem. Pelo lado direito, Vidia. Faz o cruzamento, bola perigosa. Bruno Mendes sobe no alto e tira de... É aquela história que nem o Bernardo sacou já no início. Só se o Fagner saiu machucado, aí se justifica essa alteração. Levantamento de novo na área. Bruno Mendes sobe bem no alto e fica difícil. Rolou bem agora na direita para Bruno Mendes. Bruno Mendes avançado. E aí quando volta, volta para recompor. Auxiliando ali a linha defensiva. Olha aí, ó. Bruno Mendes cortando no meio de qualidade. Eu vejo que o Rony não tem opção no meio. Ó. Ele só serve ali de lado. Vidia deixou. Romero levantou. Bola parada perigosa. O toque de cabeça de Bruno Mendes. E agora sim um lateral mais de ofício. Vamos ver como é que vai. O cruzamento, a bola batida. Cássio viu o desvio e quase mata o goleiro corintiano. Corinthians tem que acreditar até o fim, torcedor corintiano. Que podia, principalmente com a lesão do Willian. Fagner também saindo.